secure. Aí a Bíblia fala assim. And the Bible says like this. Ele acha uma pérola de grande valor. He finds a pearl of great value. Quem que é essa pérola de grande valor? Who is this pearl of great value? O tesouro é Israel. The treasure is Israel. A pérola de grande valor. The pearl of great value. Igreja de Jesus Cristo. Church of Jesus Christ. Que ele faz? What does he do? Ele vende tudo. He sells everything. Paulo diz. Paul said. Que ele se fez pobre. That he became poor. Porque através da sua pobreza. Because through his poorness. Nós tivéssemos condições de nos enriquecer. We had the ability to enrich ourselves. Ele deu tudo que ele tinha lá naquela cruz. He gave everything that he had on that cross. Derramou do seu sangue. He spilled his blood. Da sua água. From his water. O seu corpo. His body. Ele morreu. He died. Para que nós viéssemos viver. So that we could come to live. Na riqueza da sua graça. In the richness of his grace. Na riqueza da sua misericórdia. In the richness of his mercy. Essa é a igreja, Mário. Are you church, Mario? Então você precisa começar a mudar a sua visão. You need to start changing the way you see things. Você é uma pérola de grande valor. You are a pearl of great value. Essa é a igreja. Are you church? Você não é qualquer um aqui nessa terra, não. You're not just any other person here on this earth. Nós somos uma pérola de grande valor. We are like a pearl of great value. Aqui nesta terra. Here on this earth. A igreja está aqui. The church is here. O resto está aqui. The rest is under here. Eles têm poder aqui nesta terra. They have power here on this earth. Mas nós temos poder é do céu. But our power comes from heaven.